boots are nice and bright. We scrub them every day. There's a plus or bright. Our work is more like play. You can see the ship has passed, so we polish every glass. A happy bunch of guys are we. It's sure as great to be where you feel so safe and sound. You just look out and see the sea for miles around. Capitão Herman, um náufrago a este bordo! É, vamos salvá-lo e a toda velocidade! É o catnip da perna de pau! É. Eu sou o comandante que manda no navio. Hi-ho. Acabei com os ratos, me sinto melhor. Vou fazer uma viagem, ho-ho, e acabar com os ratos. Dinamite.
mice there are sailing the open sea. Our skipper is best by far. Hooray for Herman, hooray for Herman, the bravest man of the sea. Sou eu! Não vai embora, viu? Daqui a pouco tem mais desenho. Puxa, que engraçado. Vamos brincar mais um pouquinho?